Bom dia, caros cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 205. Caramba, episódio 200 foi ontem, já estamos no 205. Passa rápido demais. Bom dia, galera. Bem-vindos aí. Então, bom dia, já queria deixar um salve pra galera que já chegou chegando logo cedo aí, né? Gugu, obrigado pelo follow, Gugu aí, valeu pelo follow. Astulavo, obrigado pelo follow também, meu caro, tamo junto. Seberena também, ou Sebrena, sei lá. Obrigado pelo follow. Cara que chegou logo cedo no chat, já o Túlio. Cara, primeiraço, o cara chegou. Eu tinha acabado de abrir o OBS, tava configurando as coisas aqui, já piscou no chat já o Túlio lá. Bom dia, Renan. Bom dia, Fabillions, TBG Trade, Nagashiba, Pantheon, Bruno Melo, Thiago BTT, bom dia. André Julião também já tá por aí. Bom dia, meu caro. Quem mais tá por aí? Junis, bom dia. Chegou também. Então, galera que vai chegando aí, sejam muito bem-vindos. Já vão se arrumando aí nos espaços aí do nosso pequeno auditório virtual aí do Blocoverso, né? No auditório virtual do Blocoverso. E vambora para mais um Morning Crypto. Tem bastante novidade. Tem novidades não tão felizes, mas tem novidades interessantes também, né? Vazou foto do Túlio? All in Shiba, certeza, Tulhão. Boa sorte. Bom dia, doutor Balotin. Bom dia, meu caro. Bem-vindo aí. Hoje é dia de anúncio, tá? Depois da galera pedindo aí, gentilmente, depois de tanto tempo, a galera do chat, o pessoal nas redes sociais, tudo... O Dino falou, pô, Ed, a gente quer te deixar bilionário, cara. Lança um token, a gente vai comprar o token, tudo. Então aí, ó, venham escutando e lanço, então, hoje, na data de hoje, um token. Aí, tem mais detalhes aí no paper, tá lá no link no Twitter, né? Tem mais detalhes lá. É um token realmente pra ajudar, é uma proposta interessante pra ajudar você ter um futuro mais próspero. Né? Então ele foi pensado com carinho aí e espero que você seja muito feliz com essa proposta nova que a gente traz, um token novo e vamos ver o que, que dá. Eu acho assim que vale a pena, então link tá no Twitter, só entrar lá, tem mais informações para você entrar na lista de espera, eu tô coletando a lista de espera do token, né? Então entra lá no link, tem lista de espera, tem informações do token, tudo. Galera, a intenção aqui é ajudar todo mundo aqui no Morning Crypto. Sejam muito felizes. Tá? Valeu, Afonso Neto. Tamo junto, cara. Né? Então, o projeto é pra vocês aí. Vamos ver. Eu acho que vai ter um conteúdo bastante interessante. Criptomoeda. Não é? Bitcoin to the moon. O que é isso? Criptomoeda. Não é nenhuma Scancoin, não. Não é Scancoin, não. Isso é pra valer. É pra valer. Ah, entra lá, entra na lista de espera. E logo tem airdrop da moeda aí. Então, galera, ó. Recadinhos, né? Assim que chegarmos a 350 inscritos, estamos com 251. Vai ter sorteio de mais uma Ledger Wallet. Inclusive, ontem me avisaram e eu fui lá checar no site da Ledger. Cadê? Vou até abrir aqui, ó. Se liga nisso aqui, ó. Ah, pô, não ganhei. Quero comprar. Posta de novo o token. Tá no Twitter, TBG. Tá no Twitter. Deixa eu pegar o link do Twitter aqui. Pera aí. Tá aqui, ó. Anúncio oficial. Tá aí, ó. Entra lá. Beleza? Vai entrar. Então, lá na Ledger, pra quem quiser... comprar a Ledger Nano S Plus Genesis Edition,
Informar, meus caros, mas não há mais disponíveis. Vacilou. Quer comprar direto lá? Não tem. Só tinha 10 mil. Só tinham 10 mil wallets. Quem pegou, pegou. Quem quiser vai ter que comprar no mercado alternativo aí, né? Vai ter Edcoin na Ledger? Vai, certeza. Oh, certeza. Certeza. Inclusive, com o projeto, a gente já está planejando a DAO. A gente está planejando o metaverso. E é isso. E jogo com NFT, tudo. Play to earn. Tem um ecossistema completo aí ao redor. Explico como que funciona. Então, é só entrar lá no link e lá tem mais instruções. O link tem instruções completas do que você tem que fazer. Tá tudo lá detalhadinho. Depois eu explico melhor. Mas lá no link tem, no link do post aí tem informação completa. Tem um link ali embaixo no post do Twitter. É só entrar no link lá que tem informação completa com passo a passo do que você tem que fazer aí pra ajudar a preservar o seu futuro, né? Pois é. Não preservar o futuro, né? Preservar o futuro é fácil. O futuro tá lá, já tá preservado. Vai acontecer, né? É só pra você ter um futuro mais próspero. Futuro mais próspero. Tá? Então, passo a passo. Passo a passo. Bitcoin Killer. Bitcoin Killer. Né? Edcoin é Bitcoin Killer. Pois é. Então, ó. Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Não existem mais Ledger Nano S Plus Genesis Edition para quem quiser. Mas o bloco vai ter umas para sortear. O bloco vai ganhar. O bloco vai ganhar. Para vocês terem ideia, já era. Já era. Teve gente que pensou, ah, não, eu compro depois, é 10 mil. Imagina que vai acabar 10 mil e tal. Cara, eu peguei assim que saiu o anúncio. Eu tinha certeza que depois, se voltasse no site, não ia ter. E olha só, nem passou tanto tempo assim. Eu não sei quando que acabou, né? Não sei, mas é que entraram em contato comigo ontem. Alguém mandou uma mensagem perguntando, ah, Ed, eu vi você falando da Ledger Nano S Plus e tal. Eu entrei lá no site da Ledger pra comprar e não tem mais. Você sabe onde vende? Mano, sei lá, cara, vai ter um monte de camelô vendendo aí, eu tenho certeza. Vai ter vários camelô vendendo, né, esse camelô virtual. Mas as nossas aqui, elas serão sorteadas. Do bloco. Então, façam suas inscrições no Morning Crypto. Olha lá, o miojo, você perdeu, ó, se você perdeu, entra no Twitter que tem anúncio novo aí pra galera. Tem anúncio novo pra galera aí, tá na tela, tá? O link, eu acabei de postar aí o link, vou postar de novo. Tá lá no meu Twitter lá. Anúncio aí pra galera. Aí quer ter um futuro mais próspero? Edcoin na cabeça, mano. Edcoin na cabeça. Essa não tem erro. Eu tô corrigindo todos os bugs de todas as outras moedas. Ela vai ser altamente escalável, rápida, vai ter DeFi, vai ter NFT, vai ter metaverso, vai ter um ecossistema completo com tudo que você espera, né? E tá aí, entra lá. Tem o passo a passo no link aqui, ó, do Bit.ly, tem o passo a passo, é só entrar, tem o passo a passo completo do que fazer aí para você ter um futuro mais próspero aqui, inclusive com o bloco. Né? Então você já entra lá, tem o paper, tem a descrição, tem a lista de espera, né? Pois é. Eita! Já participei do quase lançamento, queremos saber essa história, doutor Balotin. Queremos saber sim essa história. Certeza. Ou se queremos. Queremos sim. Bom, galera, aqui os POAP lá já tá tudo, não tem mais POAP, né, tá esgotado. É o seguinte, vocês perceberam aí que eu esqueci de abrir, devem ter percebido, né? Por acaso eu esqueci de abrir o sorteio, não,
as apostas ontem. E ninguém me avisou. Ninguém me avisou. Ninguém, né? Aí vem falar, ah, mas é, ninguém me deu um toque. Falou, abre as apostas, cadê as apostas? Ninguém falou nada, ninguém sentiu falta. Então não teremos apostas hoje, mas sorteio de Bitcoin já está na ponta do lápis. Na ponta da agulha, tá na agulha. Na ponta da agulha, tá na agulha, né? Então é só mandar aí, opa, é Satoshitos, o que que eu escrevi aqui? Espera, para, parou tudo. Satoshitos, mano. Tem que mandar um Satoshitos lá. Mandou Satoshitos. É, tava Satoshitos. É que é mania, né? Satoshitos é a cabeça. Mandou Satoshitos no chat. Você automaticamente estará inscrito para o sorteio de Satoshis que acontecerá aqui no final da live de hoje. Pois é. E temos mais recados também. Eu vou participar na quarta-feira que vem, dia 6, eu fui convidado a participar como moderador de um painel sobre gaming e NFTs, o passado e o futuro. E a gente vai ter uma longa discussão sobre de onde vêm os games, para onde vão os games. Vai ser uma coisa bem interessante. Fiquei sabendo hoje, eu tive uma reunião e uma gravação de vídeo com o pessoal do evento, hoje mais cedo, e fiquei sabendo que o evento será gravado. Mas não será aberto, ou não será live. Eles não vão fazer streaming do evento. Mas que depois eles vão liberar as imagens. E aí eu perguntei, aproveitei para perguntar se ia ter internet. Tem internet. Aí eu reforcei, falei, vai ter uma internet boa, de modo que dê para fazer um stream de lá de dentro? Aí os dois organizadores, eles falaram, falou, cara, é a internet do evento. Falou, vai ter. Agora, se dá pra fazer o streaming dessa internet do evento, eu não sei. Então, galera, não é comigo, infelizmente. Talvez dê pra fazer um IRL no máximo. Eu tô chutando aqui que talvez role um IRL lá dentro do evento. Mas eu tô quase crendo aqui, tô quase crendo com quase 100%, tendendo a 100% aqui de chance de que nesse dia não vai dar pra subir a live. Infelizmente. Tá? A gente faz um takeover na rede lá então. Você sabe que esse tipo de coisa sempre passa pela minha cabeça, né? Principalmente quando você bate aquela avisada e você encontra o AP. Tá ali, você sabe, né? Você bate. Você entra, você dá aquela geral assim, fala, o AP tá ali, né? Então você fala, mas é aqui mesmo, né? Chega lá, clipa e pronto. Vontade não falta. Isso eu não vou mentir que eu faço esse tipo de coisa quando eu entro nos lugares, né? Checo onde estão as câmeras, os APs e as portas de emergência, né? Isso sempre acontece, né? Mas, bom, Vamos ver qual vai ser a qualidade da rede lá. Eu não sei, eu acho que é difícil. Pelos organizadores hoje de manhã, eu acho que vai ser difícil. Não vai ser assim, não. Chegar lá, abrir e falar, ah, tô fazendo, mano. Os eventos, todos os eventos aqui em Tallinn têm internet. Todos. Aliás, tem internet na cidade inteira, praticamente, né? Tem uma internet pública aqui. Você tá andando lá, você pode se conectar na internet. É VPN que eu diga. Você pode conectar na internet. Mas, cara, o sinal... Assim, ele tem internet. É internet moral, né? Putz, é difícil, cara. Não dá pra fazer vídeo, fazer chamada. Não é pra isso. É pra você fazer post de fotinho no Instagram. Né? Mas não... É tenso. É tenso. Eu já tentei fazer várias chamadas com a Miriam, né? Quando tava em São Paulo, lá do centro, né? E pelo WhatsApp. Pra mostrar a árvore de Natal quando eu tava morando sozinho aqui, né? E, meu, assim... Vamos ver. Eu vou tentar levar. Eu jogo na mala. Eu jogo microfone e câmera. E o notebook e o iluminador eu jogo na mala. E vou com tudo nas costas, né? Agora, se vai dar pra rolar a live, aí vai ser outra história.
Aí eu ponho as coisas lá, porque aí subir a live, a gente, obviamente, vai ser uma coisa mais simples por ser lá, eu não vou ter acesso a todas as minhas teclas, meus suportes todos aqui. A coisa vai ser um pouco mais simplista para as trocas de tela e tal, mas assim, de repente dá para subir e só publicar alguma coisa. Então, só se tem uma live pelo Insta. Pode ser. Só subir, né? É, já é, porque pelo Insta é só subir pelo celular lá, aí eu lembro de fazer o que der fazer pelo iPhone, ao invés do Android, que o Android a gente viu que a imagem é um... Então, e microfone, eu vou ver com o microfone de lapela se ele vai funcionar. Eu tenho um microfone de lapela, mas o microfone de lapela ele tá chateado, ele tá meio cansado, meu microfone de lapela, então eu preciso ver com ele. Ele vai querer funcionar ou não. Ou se eu consigo, de repente, plugar esse microfone aqui e ver o que sai. Não sei. Né? Vamos ver. Cansado tá a alma, né? Bom, então, já que eu falhei lá no Paga Marreco, entrou lá, miojo? Tem que entrar na lista lá, cara. Tem que entrar na lista de espera lá do token pra poder participar do airdrop. Eu devia ter posto essa informação lá no tweet, né? É, falta de experiência. O próximo tweet que eu fizer lá, eu aviso pra entrar lá na lista de espera. É só entrar no link lá. Informações, paper, tudo e lista de espera. Né? Tem gente lá, teve gringo lá que já tá perguntando. Coreano. Lá da época que eu fui pra lá. Um coreano fã do Original Maia aí que já tá perguntando quando que é o lançamento, né? Então, tá lá, depois eu explico pra ele, eu não sei, né? É, tem que entrar na lista de espera logo, cara, porque bomba. Em qual link? Uai, o link aí do Bit.ly, cara. Aqui, ó. O link aqui, ó. É só entrar. Tá o link aí, ó. Tá aí, tá na mão. Como não deu, TBG? É só clicar no link, cara. Tá entrando lá. É esse link. Uai, não tá entrando o link? Uai, deixa eu ver aqui, ó. Uai, tá entrando sim, cara. Entrou sim. Sei lá, vê aí, cara. Tá entrando. Né? Bom. Voltou, hein? Parece que voltou. Voltou? F. Caiu. Mas, uai, tá sem microfone? Oxi, pera aí. Vou ter que sair de novo da live. Tá aqui o microfone, pera aí.